Bom, tudo assinado e selado. Agora vamos começar a transfusão. Ah, não se preocupe. Aconteça o que acontecer, talvez pareça um mero sonho ruim. Vocês encontraram um caçador.
Você deve ser o novo caçador. Bem-vindo ao sonho do caçador. Este será seu novo lar, por enquanto. Eu sou German. German, amigo dos caçadores. Você deve estar com a cabeça confusa agora. Mas não pense muito em tudo isso. Vá lá fora e mate algumas feras. É para o seu próprio bem. Afinal, é isso que caçadores fazem. Você se acostumará. Este já foi um refúgio seguro para caçadores. Uma oficina onde os caçadores usavam sangue para aprimorar suas armas e sua carne. Não temos tantas ferramentas quanto antes, mas você pode usar qualquer coisa que encontrar. Até mesmo a boneca, se assim desejar. Você deve ser um caçador. E não é desses lados também. Eu sou Gilbert, um colega estrangeiro. Você deve ter tido bons tempos. E Arnan tem um jeito especial de tratar as visitas.
Bom, eu acho que eu não conseguiria ficar de pé nem se quisesse. Mas eu estou disposto a ajudar, se houver algo que eu possa fazer. Essa cidade é amaldiçoada. Sejam quais forem os seus motivos, você deveria planejar uma fuga rápida. Qual for o obtido nesse lugar, fará mais mal do que bem. Sangue pálido, você diz? Nunca ouvi falar disso. Mas se você tem algum interesse em sangue, deveria tentar a Igreja da Cura. A Igreja controla toda a técnica do sacerdócio de sangue e todas as variedades de sangue. Após o vale a leste de Yarnan, fica a cidade da Igreja da Cura, conhecida como Distrito da Catedral. E nas profundezas do Distrito da Catedral fica a antiga Grande Catedral, o local de nascimento do sangue especial da Igreja da Cura. Ou assim dizem. Os yarnamitas não compartilham muito com estrangeiros. Normalmente eles não deixariam você chegar perto do lugar, mas... a caçada está acontecendo esta noite. Pode ser a sua chance. Após o vale a leste de Yarnan, você encontrará o Distrito da Catedral. Nas profundezas dela fica a antiga catedral principal, que dizem ser a fonte do sangue. Não ouvi falar de sangue pálido, mas... essa é a sua melhor aposta, se isso tiver a ver com tipos únicos de sangue. Nas profundezas dela fica a antiga catedral principal, que dizem ser a fonte do sangue. Não ouvi...
Thank you.
Olá, Boncas. Eu sou Honra e eu você caçar para encorajar. Muito bem. Que os ecos deixe-me. Adeus, bom caçador. Sim, imagino. Mas...
com... Um caçador, você. E um estrangeiro. Em que desordem você foi parar? E esta noite de todas elas. Aqui, como boas-vindas ao novo caçador. Prepare-se para o pior. Não há nenhum humano restante. São todos feras famintas por carne agora. Ainda andando por aí? Qual é o problema? Um caçador nervoso com algumas feras? Não importa. Sem medo em nossos corações, somos quase iguais às feras nós mesmos. O que você ainda está fazendo aqui? Chega de tremer nas bases. Um caçador deve caçar.
Thank you.
feras por toda parte. Você será uma delas, mais cedo ou mais tarde. Que cheiro é esse?